Salmo 68. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões. Mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram. E aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos, e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome.
Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram. E aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava,
e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, fugiram. E aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, fugiram.
e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões. Mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados?
Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor,
que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo
a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho,
os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra.
Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos, e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus,
Tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus,
e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo,
Quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram. E aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos, e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impele a fumaça, assim os impeles. Como se derrete a cera diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor. Exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra se abalava, e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância, confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitou o teu rebanho. Tu, ó Deus, preparaste na tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra.
Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram, fugiram. E aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre os redes, sereis como as asas da pomba cobertas de prata, e as suas penas com amarelo ouro. Quando o Todo-Poderoso ali espalhou os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação. O Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Deus, o Senhor, pertencem os livramentos da morte. Mas Deus ferirá gravemente a cabeça de seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: Eu os farei voltar de Bazã. Farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e no mesmo a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás. Entre eles, as donzelas tocavam adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor, desde a fonte de Israel. Ali estava o pequeno Benjamim, que dominava sobre eles, os príncipes de Judá e o seu conselho, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. O teu Deus ordenou a tua força. Fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos fortes, com os bezerros dos povos, pisando aos pés os pedaços de prata. Dispersa os povos que se deleitam na guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus. Cantai louvores ao Senhor, Selá, àquele que vai montado sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade. Eis que faz ouvir a sua voz, uma voz forte. Dai a Deus fortaleza. A sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus,